O ensino da matemática não precisa estar circunscrito à sala de aula. Explorar todas as dependências da escola para construir aulas criativas é o convite que Bigode faz à professora Cecília. E aqui, em Salvador, na Bahia, vamos praticar a matemática na escola. A matemática está em todos os lugares. E numa escola, é possível explorá-la na cozinha da escola, nas quadras esportivas, nas aulas de geografia, artes plásticas, ciências e até na aula de matemática. Vou aproveitar aqui a aula da professora Cecília. Olá, professora Cecília. Que série que nós temos aqui? Sétima série. Que idade que eles têm? De 12, 13 anos. Gisele, você sabe o que é estimativa? Mais ou menos. Vamos fazer um jogo aqui. Quanto você acha que eu meço? 1,62m. Qual é a minha idade aproximadamente? 1,52m. 1,50. Qual você acha que é a altura dessa sala aqui? Uns 3 metros. Uns 3 metros. Todas as respostas que você deu foram baseadas em estimativas. Você se apoiou em informações que você tem, mais ou menos, e você produziu uma informação. Né? A estimativa ela não é uma resposta exata, mas ela serve para te dar uma ideia do valor, de uma distância, de uma medida, de uma quantidade. Na época que eu era estudante, que você era estudante, não fazia parte do currículo. Então, é um conteúdo importante para tomar decisão, avaliar. Planejar. Então, planejar. O que que no dia a dia a gente tem o hábito de estimar? Estimar, por exemplo, eu vou planejar uma aula, eu tenho que estimar mais ou menos quanto tempo eu vou gastar com aquele conteúdo. Quanto tempo o aluno levaria respondendo aquelas atividades? Então isso tudo envolve estimativa. Você só pensa em estimar o tempo, né? Agora, a gente estima quantidades também no dia a dia? Com certeza. Que tipo de quantidade que a gente está estimando, que é importante ensinar para as crianças, né? A questão de transporte, quanto vai gastar, acho que essa discussão existe dentro de casa. Uma coisa presente é a estimativa de custo. De custo. De distância, de tempo. Tempo, exato. A estimativa, ela vem nessa direção de uma matemática para todos, né? Matemática para a cidadania. A formação de um cidadão que toma decisões, que avalia. A gente tem muitas brechas para trabalhar a estimativa em todos os conteúdos. Estimar coisas, quantidades. Consumo de papel, por exemplo. Eu acho que, em média, o colégio deve gastar 1.000 folhas por mês. Sendo que o colégio tem mais de 1.000 alunos, cada um receber 2 folhas pelo menos por mês, daria mais de 2.000 folhas. Eu acho que a escola gasta mais ou menos umas 2.500, por aí, mais ou menos. Gastam, assim, 1.000 folhas por mês. 1.000 folhas. 1.500 folhas por mês. 2.500. Mais de 1.000 por aí. Cerca de 100.000 folhas. Eu acho que a escola gasta umas 650.000. Você acha que consome mais do que 1.000.000 de folhas? Acho que sim. Acha que sim. Professora Cecília, quanto você acha que é o consumo de papel numa escola como essa? É bastante alto, eu só não sei lhe dizer quanto. Você dá quantas aulas por semana? 20 horas no ensino fundamental e mais 8 no médio. Vamos arredondar um pouquinho, vamos fazer de conta que você dá 30 aulas. Certo, tá? Certo. Cada aula você tem seus 40 alunos, não é isso? É. Vamos imaginar que todo dia você gasta uma folha de papel, tá? Uma folha de papel sulfite, certo? Então, 30 aulas vezes 40 alunos, tá dando 1.200. 1.200 folhas, já deu mais de 1.000.000. Então, vamos tentar aproximar isso daí para um ano. No mês, são, então, eu tenho quanto, aproximadamente? 4.800. 4.800. Vamos arredondar isso aí para 5.000. 5.000. E agora nós temos 5 mineiros. Durante o ano, né? Nós temos o quê? 9 meses, 10 meses de aula. E vamos multiplicar por 5. 50 mineiros durante o ano. 50 mineiros por ano. Isso só a professora de matemática. Só a professora de matemática. Se a gente multiplicar pelas outras disciplinas, turmas, então nós vamos chegar num número bem grande. Grande, tipo, grande. Um consumo que vai passar de 1.000.000 de folhas. Agora, vamos fazer de conta que é possível empilhar todas as folhas consumidas na escola durante um ano. Que tamanho essa pilha vai ter? Como gasta papel numa escola, hein, Cecília? Demais, né? Imagina se a gente empilhasse todos os papéis gastos num ano letivo na escola, que altura você acha que ia ter? Mais ou menos uns 4 metros. Uns 4 metros, 4 metros. 3 metros e meio é a altura do pé direito dessa escola aqui. Tá aí o pé direito, 3 metros e meio.
eu sempre trago a minha treininha aqui, então vamos dar uma olhada e calcular quanto mede um milheiro de papel. Uma resma, ela tem 500 folhas, então calculando... Deixa eu lhe ajudar, peraí. 5 centímetros. 5 centímetros? 1.000 folhas, 10 centímetros. Mas você calculou 50 milheiros durante o ano, lembra? É, 50 milheiros por ano. Então, 1 milheiro, 10 centímetros? 5 metros. Dá 5 metros. 5 metros só o consumo seu. Meu. Imagina dos seus colegas. Colocando mais 10 disciplinas, okay, já dá 50 metros. Vimos que uma escola pode consumir até 50 milheiros de papel durante um ano letivo, o que dá cerca de 50 metros. Um pouco menos do que os 69 metros do elevador Lacerda, esse cartão postal da cidade de Salvador. 69 metros. Ter consciência desses números é importante, por exemplo, para você entender a necessidade de preservar a natureza. Cada 50 quilos de papel usado, depois de reciclado, evita que uma árvore seja cortada. Mas não é só isso. Para fabricar uma tonelada de papel reciclado, são usados 2 mil litros de água. Para produzir a mesma quantidade a partir das árvores que fornecem as fibras, gastam-se 100 mil litros. Como se pode ver, a reciclagem de papel não é importante apenas para a preservação das nossas florestas. Ela também representa muita economia em água, energia e recursos financeiros. Então, Cecília, educação matemática contribui muito para a formação da cidadania, né? Trabalhar temas transversais, a questão do desperdício, da economia, uma educação para o consumo. Por exemplo, aqui na cozinha da escola, nós temos aqui uma torneira gotejando. Você tem ideia do desperdício de água, que é uma torneira gotejando? Tenho sim. A gente só não faz as contas, mas que é uma quantidade de água grandíssima. Os cálculos matemáticos nos ajudam a produzir e analisar dados. Isso é importante porque podemos decidir com base nos resultados. Permite, por exemplo, decidir o que fazer para conter o desperdício. Uma torneira pingando desperdiça 46 litros por dia. Já dá para estimar o desperdício de água ao longo de uma semana. É como a tabuada do 46. Uma torneira gotejando desperdiça 1.380 litros de água em um mês. Mas e se o vazamento vier de um filete de 1 milímetro de diâmetro? O desperdício aumenta cerca de 50 vezes e sobe para 62.640 litros por mês. No caso de um filete maior de 2 milímetros de diâmetro, quase 150 mil litros de água vão para o ralo no período de um mês. Esse desperdício pode custar mais de R$ 1.000 por mês na conta do consumidor. Mas o importante é que essa água vai fazer falta ao nosso planeta e às gerações futuras, quando o aquecimento global chegar a níveis alarmantes. Seria interessante relacionar isso com projetos. Projeto, porque a gente pode trabalhar em volume. Volume, capacidade, né? Capacidade. Pode ver a questão do desperdício, orientar o aluno a diminuir o consumo, a não deixar a torneira gotejando. Trabalha a cidadania e trabalha a matemática. Projetos desse tipo você pode propor até para crianças de quarta série, quinta série, porque você só vai usar conta, cálculos. Cálculos. Né? Mas o importante disso é a ideia dela produzir informação. E então a matemática ela entra como uma ferramenta para produzir informação, para tomar decisão, para avaliar. Então esse é um lado da matemática que o ensino tradicional não privilegiava, porque ele privilegiava só a questão do cálculo, da conta, do algoritmo. Né? Mas de nada adianta eu saber as contas se eu não tenho onde ela aplicar, se ela não me produz informação. Se eu não sei usar na hora certa. Exatamente. O professor de matemática, junto com o professor de ciência, pode fazer um ensaio, deixar uma garrafa PET pingando, tá certo? Deixa a torneira pingando, uma garrafa PET, e eles vão controlando o tempo, tá? Então eles vão trabalhar com uma amostra do tempo, não vão pegar as 24 horas. Então assim, quanto tempo levou para encher a garrafa? Então... a ideia de amostra aí. Surge a ideia já, da amostra. Já é outro tema. Outro tema importante. Tem 40 pessoas nessa sala de aula, tá? Eu pergunto pra vocês, vocês acham que a probabilidade de que dois de vocês façam aniversário no mesmo dia, ela é 20%, 40%, 60%, 80%? 20%. Parece que é muito baixa, né? A maior parte das pessoas
acham que é muito baixa. Embora muita gente não acredite, a probabilidade de que dois alunos de uma mesma sala de aula façam aniversário no mesmo dia é bem maior do que se pensa. Então, vamos fazer um teste então aqui nessa turma, tá? Tem alguém aqui nessa sala que vocês sabem que faz aniversário no mesmo dia? Levanta a mão. Que dia que você faz aniversário? 24 de fevereiro. 24 de fevereiro. E você? Também, 24 de fevereiro. Numa classe de 40 alunos, na primeira pergunta nós já encontramos alguém. É uma chance muito alta. Se a classe tivesse 23 alunos, a chance de duas pessoas fazerem aniversário no mesmo dia, ela seria por volta de 50%. Tá? Quase um cara ou coroa. Tá certo? Agora, quando tem mais do que 40 alunos, a chance aumenta muito, é quase 90%. E num grupo de 50 alunos, é praticamente certeza. Vocês podiam depois combinar com a sua professora e fazer uma pesquisa nas outras salas de aula e verificar em quantas salas de aula você tem colegas da mesma sala que fazem aniversário no mesmo dia. Se tem uma aritmética que, em geral, todos os alunos dominam, é o cálculo das médias, especialmente por causa das notas dos boletins. O professor de educação física também trabalha com médias. Ele usa estatísticas para controlar o crescimento e o desenvolvimento físico dos alunos. Nem sempre é preciso conhecer todas as informações de um conjunto de dados. Basta conhecer apenas as mais representativas do conjunto. Em geral, os estatísticos usam a média aritmética, a moda e a mediana. A média aritmética é simples de calcular. Basta somar os valores do conjunto de dados em questão e dividir pelo número de dados. A moda também é um conceito estatístico, um tipo de média. Dizemos que alguém está na moda quando este alguém faz parte de um grupo da maioria. A mediana é o valor que está bem no meio de um conjunto de valores ordenados. Para organizar um show, por exemplo, aqueles espetáculos da Ivete Sangalo, Banda Eva, tem toda uma geometria, né, na organização do palco, né, professor? Tem muita matemática, tem a estimativa de quantas pessoas vão estar presentes para se organizar o palco e distribuir as pessoas para não ter muito aperto, muita confusão. Então tem toda uma geometria. A Bahia é muito conhecida pelo carnaval. Vocês têm noção de como é que se calcula aproximadamente quantas pessoas estão lá num carnaval de rua? Aparece lá na televisão, 2 milhões de pessoas no Carnaval da Bahia. Vocês já viram isso, né? Como é que você acha que os caras, os jornalistas calculam isso? Vocês têm ideia? Professora, como é que a gente podia estimar a quantidade de pessoas numa manifestação, numa festa pública? Através do espaço ocupado, a área, né? Quantas pessoas por metro quadrado. Eles fazem estimativa. Então, para saber estimativa, a gente precisa saber calcular a área, né? E a quantidade de pessoas por metro quadrado. Ô, Adriele, você sabe mais ou menos quantas pessoas cabem num metro quadrado? É... Pode ser duas. Pode ser duas, mas assim, no máximo quantas? Para estimar a quantidade de pessoas numa multidão, jornalistas, policiais e organizadores calculam qual é a área em metros quadrados ocupada pelas pessoas. Essa multidão está assistindo a um jogo da seleção brasileira. A foto é de 1998. A região visível na foto é uma parte do Vale do Anhangabaú, no centro da cidade de São Paulo. O vale mede aproximadamente 60 metros de largura por 200 de comprimento. Se considerarmos que a densidade nesse caso é de aproximadamente 4 pessoas por metro quadrado, basta calcular a área total da região do vale que está ocupada. A multidão estimada nessa foto é igual a 4 vezes 12 mil, igual a 48 mil pessoas. Vamos pensar aqui um metro quadrado. Eu vou usar como unidade de medida o tamanho do meu pé. O meu pé deve medir uns 25 centímetros aproximadamente, tá? Então o meu metro quadrado ele seria 1, 2, 3, 4, tá? Vamos fazer de conta que o metro quadrado é esse quadradinho formado por 9 lajotas, tá? Quantas pessoas em pé cabem aqui nesse nosso metro quadrado? Vamos levantar aqui, ó. Ó, eu tô ocupando um, você ocupa outro.
você ocupar outro, você ocupar outro. Quantas pessoas vão caber aqui? Vem, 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 vem pra cá, vem pra cá. Vamos ficar. Vamos preencher esse quadrado aqui. Vamos lá. Você fica aqui, tá? Você fica aqui, você fica aqui. Vem aqui, preenche aqui. Ó, aqui nós estamos em quantos aproximadamente? 1, 2, 3, 7, tá? Nós estamos mais ou menos apertados, num show apertado. Caber mais apertado ainda, caberia mais. Caberia 9, 10. Cabe mais? Quem quer mais aqui? Nem na tela. Então, como nesse metro quadrado nós somos muito concentrados, então a gente diz que temos uma densidade alta de pessoas por metro quadrado. Essa é a ideia da densidade. Então, aqui, nesse nosso metro quadrado apertadinho, concentrado, com uma densidade alta, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 pessoas, porque uma concentração alta. Agora vamos esvaziar um pouco o nosso espetáculo aqui. Vamos esvaziar, vamos esvaziar, vamos esvaziar, vamos esvaziar, ó, fica mais arejado. Ó, agora nós estamos numa manifestação ou num show com uma densidade menor, concentração menor de gente por metro quadrado, tá? Então, isso vai permitir, medindo a quadra, medindo a rua, vai permitir a gente calcular a quantidade aproximada de pessoas que está no show, numa manifestação, num espetáculo, numa assembleia, numa reunião da escola, tá? Então, vamos dissolver isso tudo, todo mundo sentando agora. Vamos tratar de um assunto que está na moda. Nós vamos discutir? Moda? Moda. Seu cabelo encaracolado, tô vendo que todo mundo gosta de usar um cabelinho encaracolado, né? Ele tá na moda? Tá, aqui na Bahia, assim, todo mundo usa. Todo mundo usa, até os meninos, né? Caiodê, você usa o cabelo encaracolado? Tá na moda? Eu uso porque meu pai gosta de reggae e é muito... Além de estar bonito, está na moda também. Alguém sabe o que quer dizer estar na moda? Quem pode me explicar? O que quer dizer estar na moda? Alguém sabe o que é moda? O que é moda? Estar atualizado, estar... que todo mundo gosta, o que todo mundo usa. Mas olha, moda, na verdade, é um tipo de média que se usa em estatística, tá? A moda é aquilo que a maioria está fazendo. Tá? Então, por exemplo, a maior parte de vocês tem 13 anos, certo? Então, se eu fizer uma estatística das idades de vocês, o valor que é o mais frequente é 13. Então, a moda daquele conjunto de dados é o 13. Tá? Vamos fazer uma estatísticazinha aqui sobre o tamanho, sobre o número de sapato de vocês. Tá? Vou escolher aqui um sapato. Posso pegar a sua sandália aqui? Vamos dar uma olhada? Que número é a sua sandália? 37,38. 37,38. Deixa eu medir o teu pé. Você acha que tem 37 centímetros o teu pé, não? Acho não. Não, né? Então vamos dar uma medida aqui, ó. Olha, ela calça 37, mas o pé dela tem aproximadamente 25 centímetros, né? Quer dizer, a numeração do sapato não é de centímetro. Ela é menor, correto? Então vamos fazer uma estatística aqui sobre os números de sapatos que vocês usam. E vamos descobrir qual é o valor que é a moda, aquele que é a maioria. Nas duas fileiras, vamos contar quem é que calça 37. Levanta a mão. Então, 37? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quem calça 38? 1, 2, 3, 4, 4. Quem calça mais do que 38? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quem calça menos que 37? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Qual foi o valor mais frequente, aquele que é a maioria? Que número foi? 37. Então, a moda é o 37. Estar na moda aqui é calçar número 37. Uma quadra poliesportiva como essa é um contexto muito bom para trabalhar. Muito bom. Muito assunto para a gente trabalhar de quinta a oitava série. De quinta a oitava série? Porque você trabalha figuras planas, você trabalha a forma, a área, perímetro, pode trabalhar junto com outra disciplina, a questão da pintura, quanto vai gastar de tinta para pintar essa quadra.
ainda tem a questão de você ver a rigidez do triângulo dando sustentação nas estruturas aí do teto. Podemos trabalhar a diagonal do triângulo, a altura. Quer dizer, toda a nomenclatura das formas geométricas, você pode partir de um contexto que eles já vivem, eles vivem no esporte e que não tem a noção da matemática que está por trás disso. Eu me interesso muito por esportes, eu vejo muita matemática, não só nas proporções das quadras, né? Tem no diâmetro das bolas, mas medidas. Nessas medidas que você chamou, que são usadas no exame biométrico e de rendimento, se usa muito a médias, moda? A questão matemática é usada até hoje em dia com o aumento da tecnologia. Até, né, por exemplo, no nadador, você calcula a braçada, calcula a velocidade de propulsão de perna, propulsão de braço. Todo o esporte, dentro dos fundamentos, a gente usa matemática. Quer dizer, a gente pode sair daqui com certeza de que tem muita estatística e matemática também na educação física. Com certeza, não tenha dúvida. Na tomada de frequência cardíaca, no exame biométrico, no perfil de condicionamento físico. A gente faz a estatística sempre ainda trabalhando com isso. E se o menino quiser saber o quanto que ele cresceu num período, ele também tem esses dados? Claro. Inclusive tem tabelas médicas que dentro da idade com peso e altura. Aí a gente vê se ele está dentro da idade, se está acompanhando direitinho. São tabelas pediátricas. Nós trabalhamos aqui estimativa, probabilidade, formas na quadra, mas o contexto que a gente pegou foi o contexto de um universo escolar. Como é que você viu isso aí? Eu não tinha ainda pensado nisso, a não ser trabalhar na quadra. Na quadra eu já havia feito trabalho com geometria, mas os outros temas que a gente abordou tipo hoje, estimativa, moda, eu não havia pensado assim. Na parte de estatística? E aí ficou realmente muito bom. Chama a atenção da gente para essas coisas. Né? Dessas possibilidades. Eu acho que a novidade disso que a gente explorou é exatamente mostrar que é possível tomar a escola como contexto para produzir situações didáticas. Né? Não é necessário, desejável, mas não é obrigatório que tenha que ser no ambiente escolar. Exatamente. Agora mesmo fiz um projeto envolvendo o Natal e usando formas geométricas. Trabalhando sólidos, figuras planas e não planas. E os meninos construíram isso. E durante essa experiência eu vi alunos que não se envolviam tanto nas minhas aulas, que se entregaram totalmente. Fizeram esse trabalho com muita vontade. Quer dizer, deu mais sentido para exatamente o conceito. Eu percebi a necessidade de continuar nessa linha de construir, de fazer o aluno construir a matéria. Que tem condição de trabalhar em qualquer série com esse universo? Tem sim. É só a gente ter uma visão aberta, saber olhar a matemática que nos rodeia e trazê-la para a sala de aula, utilizá-la como ferramenta de trabalho, que aí desperta no aluno a perceber que a matemática do livro é a matemática que está ao nosso redor, só que com outra roupagem. E isso daí você acha que provoca alguma perspectiva diferente para o seu próximo ano letivo? Como é que você... Com certeza. O meu próximo ano letivo vai ser muito diferente desse, porque eu vou agora me envolver mais ainda com essa contextualização da matemática. Você já está com ideia de outros projetos, novos projetos? Novos projetos, pretendo desenvolver, observando esses novos aspectos vistos nesse programa de hoje. É sempre bom dar aulas em ambientes diferentes dos espaços escolares. Por isso, se tem recomendado passeios culturais, estudos do meio e atividades extra-classe. Mas hoje, vimos que dentro do próprio espaço escolar é possível criar momentos de aprendizagem de forma divertida e com significado. Afinal, tem matemática em toda parte.